do blog Lotus 15, nós estamos aqui hoje na ABM, dia terça-feira, dia 26 de junho. Hoje encerra o curso de Políticas Públicas e Direito à Cidade, que foi realizado aqui na ABM, pelo Observatório da Metrópole, pelo IPUR, e hoje é o final, né? Onde várias lideranças da Baixada, conselheiros, pessoal ligado ao movimento social organizado, esteve participando desse curso, e hoje é o encerramento, a gente traz para você essa matéria especial. Vira e mexe tem que bater de frente com o deputado, com o secretário, com o governador. Algumas pessoas que lembram a
eu acho que essa questão toda ela transcende a questão do nosso movimento, que viemos da luta popular, do Partido dos Trabalhadores, hoje a gente não sabe o que está acontecendo. Por opção, do grupo que eu faço parte, não está no governo há 3 anos. Ou seja, tem 3 anos que a gente está duro, que a gente está ferrado, que a gente está falando política duro. E às vezes é fácil você falar dentro do movimento social, que você fala que ajuda, mas você está lá com o teu carinho no vinho, você está lá com o teu dinheirinho no bolso, é fácil de fazer. Agora, pegar a bandeira lá de trás, que a gente pegar e partir para outra para lutar, é difícil conseguir. E assim, a gente acha que a gente está sozinho. O último seminário que teve dos negros, que foi até o Rui do comitê de bacia, da Bahia de Guanabara, o Rui, quem quiser acessar o blog do Otkin, está lá, blog do Otkin, com os blogs pode, o Rui quase chorou na hora da declaração dele. O Rui quase chorou. Ele falou, cara, eu queria pedir vocês que entrem em contato, não tenham contato com a gente do projeto de doações, precisa muito da ajuda de vocês. Tem grana, gente, é 1.200.000.000. Tem opção vindo com 400 milhões e vocês precisam fazer parte do acompanhamento, porque é para nós mesmo isso tudo. Agradeço a todos vocês pela oportunidade. E cantando e seguindo a canção, somos todos iguais, braços dados ou não, nas escolas, nas ruas, campos, construções, caminhando e cantando e seguindo a canção. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, que esperar não é saber.